Primeira discussão do Projeto de Lei do Executivo número 15/2019 dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária para o ano de 2020 e das outras providências. LDO. Autoria Prefeito Municipal. Isaías José de Santana. O projeto está em discussão. Boa tarde a todos, presidente Abner, os municípios que nos acompanham aqui na, na galeria, nos assistem pela TV Câmara através da, inter, da internet e da TV. Bom, vamos começar explicando para a população que nos assiste do que se trata desse projeto. Trata-se de um, mais um projeto de lei do prefeito Isaías Santana, que tem por objetivo estabelecer as diretrizes orçamentárias do município para o ano de 2020. Ao estabelecer as diretrizes, ou seja, as orientações, os rumos das finanças, engloba-se aqui não somente a prefeitura municipal de Jacareí, mas também a fundação cultural, a fundação Prolar, o IPMJ, o Sai, que são autarquias e fundações da nossa cidade. Para que fique clara para a população de forma mais simples, já que esse projeto é extremamente complexo, o orçamento público Compreende um conjunto de leis formado, formado pelo PPA, que é o Plano Plurianual, a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, essa que estamos analisando e posteriormente voltaremos, a LOA, que é a Lei de Orçamento Anual, que, articuladas entre si, materializam o planejamento e a execução das políticas públicas municipais, ou seja, dos serviços públicos prestados à população. E a LDO tem como principal papel traçar as diretrizes gerais, metas e propriedades da área pública, que servirão como orientação para a elaboração e a execução da LOA. Ainda a LDO deve dispor fixar os limites para os orçamentos dos poderes executivos, a prefeitura, o legislativo, que é a Câmara envolvendo os gastos com pessoal e outras aplicações. E mais, agora sob a ótica jurídica, a LDO deve cumprir uma série de requisitos que diversas legislações nos impõem, como por exemplo, a Lei de Responsabilidade Fiscal, Portarias do Tesouro Nacional, a Lei Orgânica do Município e o Plano Plurianual, que determinam a política fiscal o contingenciamento dos gastos e as transferências de recursos para entidades públicas e privadas, bem como as regras para abertura de créditos adicionais. A Prefeitura ao elaborar essa lei e seu planejamento orçamentário deve levar em consideração a promoção de desenvolvimento social, econômico, urbano e ambiental. Se, atendam, se atentando a diversos fatores que constroem o dia a dia da população e o crescimento da cidade, visando a garantia da qualidade de vida. E assim, agora em números, vamos à receita orçamentária de cada ente público que compõe o nosso município. Câmara Municipal de Jacareí, orçamento de 25 milhões, 860 mil reais Secretaria de Desenvolvimento Econômico: 4.310.752,00. Secretaria de Saúde: 245 milhões reais. Secretaria Municipal de Educação: 237 milhões reais. Secretaria de Assistência Social, R$ 26.571.620. Secretaria de Infraestrutura, R$ reais Administração Geral, R$ reais Secretaria de Meio Ambiente: sessenta e sete milhões, oitocentos e noventa mil, duzentos e quarenta e cinco reais e vinte centavos. Secretaria de Segurança e Defesa do Cidadão: vinte e três milhões, sete mil e quinhentos e oitenta e dois reais e oitenta e seis centavos. Secretaria de Esportes

Encargos gerais do município: 1 milhão e 100 mil reais. Importante ressaltar que, durante todo esse projeto dessa elaboração dos orçamentos que destaquei aqui, foram cumprido o princípio da participação popular e da transparência. Ou seja, a lei de diretrizes orçamentárias foi constituída com base nas reivindicações dos nossos municípios foram apresentadas pela população durante as consultas públicas do programa Participa Jacareí, realizadas em todas as regiões do município, respeitadas as metas dispostas no Plano Plurianual do Quadriênio de 2018 a 2021. Por fim, nota-se que esse projeto de lei é de extrema importância para a nossa cidade e já aproveito aqui para parabenizar o nosso prefeito, Isaías Santana a toda a sua equipe, ao propor um projeto orçamentário voltado ao desenvolvimento da nossa querida Jacareí. E vamos, sim, continuar acelerando e avançando a nossa cidade, colocando o povo no lugar central da administração pública. Acelera, Jacareí. O projeto continua em discussão. Boa tarde a todos que estão assistindo em casa, que estão na galeria. Sobre esse orçamento da cidade, é, eu tenho uma recordação aqui. Todos os anos, em dois, dois anos, eu venho aqui nessa casa, na época do Hamilton Ribeiro Mota. Todos os anos é para fazer aquela marginal que ela interliga o Parque Minha Lua. E passa tempo, passa lá e não foi feito. E nós já estamos entrando aqui, nessa eleição que já passamos agora, nós já estamos no terceiro ano, o ano que vem acaba e vai ser eleito outros prefeitos, outros vereadores. Você acredita que eu pensava que o ano passado já era para ter feito o acesso do Parque Bela Lua? Que eu vim aqui e falei sobre o acesso, porque sai aqui no projeto e não foi feito. Espero que agora seja a última vez que esse vereador Valmir vem aqui e se diz que vai ser feito, porque está no projeto e não é concluído. Quem sabe que agora com Isaías Santana, que foi eleito pelo povo também na cidade de Cari, que seja beneficiado o Parque Minha Lua. Porque nós do Parque Minha Lua, eu tenho 45 anos que moro lá. Lá não tem uma entrada do bairro. A entrada do bairro não é pela Dutra. E é tá ela Dutra. Dutra não existe entrada de bairro pela Dutra. Nós temos acesso no Parque Bia Lua da Davi Lino, que passa pelo baixo do viaduto, da, da Dutra, interliga na infraestrutura e tem acesso lá. E aí não é feito a 12 a, da gestão passada, que eu fiquei aqui com o Milton Ribeiro Mota, e também essa gestão até agora não foi feita também para vir. Será que eu estou errado? Ô, vereador Valmir, só colaborando, Vossa Excelência tem toda a razão, porque essa obra está prevista aqui no orçamento passado, do ano passado, e não foi executada. Não. Não foi executada. Quem sabe que agora, eu, vereador Valmir do Parque Minha Lua, gostaria que fosse feito, porque para beneficiar um distrito, que é um distrito do Parque Minha Lua. Nesse distrito do Parque Bia existe Lagoa Azul 1, Lagoa Azul 2, que tem 300 barracos que estão tá lá, e tem também a Mar de Vale e Jardim Conquista. Quem sabe que é beneficiado, e também os visitantes que vão para o Parque Bia dia de feira, passa pela Dutra, se a Dutra tiver parado, a Dutra está parada mesmo, mas se os carros tiver parado não vai também. Na época das greves dos caminhoneiros, o lixo ficou parado no Parque que não tinha acesso no bairro. Saiu na imprensa, isso aí. Aquele acesso que sai do Gaúcho até a Enque, vou falar que a Enque o povo entende mais, foi também prometido, não foi feito. Eu peço a Deus nessa tribuna que o Isaías Santana vai realizar essa obra lá, que o povo precisa dessa obra. O povo precisa do acesso para interligar o Parque Minha Lua. E várias obras que estão tá aqui também, do nosso município da cidade, que estão tá aqui no orçamento, que seja feito. Porque o povo merece. O povo vota para quê? É para fazer obra na cidade. E as obras que estão tá aqui nesse projeto, que eu tive aqui na audiência pública, que foi falado aqui, que eu estive aqui, que eu não perco audiência pública, é dessas obras na cidade de Jacareí todas elas estão aqui, espero que seja feita agora, seja realizada para o povo da nossa cidade. Isaías Santana, peço de favor, faz o acesso que interliga o Parque Minha Lua, o distrito, porque nós não tem condições hoje de entrar no Parque Minha Lua. A entrada do Parque Minha Lua é pela Dutra. Dutra não é acesso de um bairro. E também que interliga também até no Rio Comprido para interligar São José dos Campos, porque o povo não aguenta mais daquela volta lá no Jardim das Indústrias, que é São José dos Campos para chegar aqui na INIP para estudar na INIP. Estou confiante o que eu estou falando aqui, espero que essa obra seja concluída no nosso distrito Parque Melo e toda a cidade de Acari. Meu voto é favorável nesse projeto aqui. projeto continua em discussão. Quero cumprimentar a todos que estão nos acompanhando, que acompanham o nosso mandato, cumprimentar o presidente do Partido dos Trabalhadores, Aia Santana, e dizer que essa é uma das leis mais importantes que nós votamos no parlamento, que é a lei de diretriz orçamentária. É ela que vai prever. As receitas e despesas e investimentos do município. Só que me estranha muito é, quando se estabelece aqui nessa lei uma série de investimentos que já previa-se há tempos atrás. Há um, dois anos atrás já previa na lei de diretrizes orçamentárias muitos investimentos e que não se realizaram. Então ela passa a se tornar uma lei fictícia. Porque não se realiza os investimentos que nós vereadores aprovamos aqui na Câmara Municipal. Só para que vossas excelências tenham ideia. Regularização: oito bairros foram colocados que seriam regularizados nesse ano e no ano passado. Quantos foram entregues? Um bairro, que é o primeiro de maio. Campos de futebol se previu na legislação passada. Paraíso e Garapés Colônia. Só vai entregar o Garapés agora nesse ano. Colônia e Paraíso, nem sinal de se iniciar a obra. Mas há também investimentos pesados em infraestrutura e que eu aqui apoio. E eu, como vereador de oposição, votei favoravelmente à vinda do empréstimo, a que o município tenha recursos para aplicar. Porque a nossa ideia não é travar a cidade, mas é movimentar a cidade. Por exemplo, a terceira ponte. Estava previsto no orçamento do ano passado. O que andou? Qual a obra que foi feita da terceira ponte? Aonde está? Passamos por ali e não vemos nada. Não vemos sinal de que a obra se inicie. Não foi realizada. E Está no orçamento do ano passado. Continuação da Davilino. E aqui é o histórico. Marco Aurélio inicia Davilino, tira os trilhos do centro da cidade, estende até o parque da cidade. O Hamilton leva essa avenida até o parque dos Sinos, abre o desenvolvimento naquela região. Imagine vossas excelências, se não fosse a Davilino hoje, como que seria o trânsito na Rua Barão de Jacareí? Certamente tinha travado. E pasme. Dois anos e meio de governo, e como o vereador Valmir, que veio aqui, que é da base de sustentação do prefeito, não foi realizado um trechinho restante que falta para ligar avilino à Via Dutra e ao Parque Meia Lua. E estava no orçamento uma obra extremamente importante de desenvolvimento da cidade, de escoar o trânsito do centro até a região da Dutra, porque, vossas excelências bem sabem, Jacareí... Depende de São José, São José depende de Jacareí, então é necessário que criemos corredores de trânsito para facilitar a interligação dessas duas cidades, porque além de levar desenvolvimento por onde a estrada passa, vai fazer com que a gente tenha mais é, corredores de escoação de produção, que os trabalhadores possam deslocar de uma cidade para outra. Não foi feito. Dois anos e meio de governo, não se iniciou 50 metros de asfalto na Avenida Davilino. Que tanto se bradou aí na eleição, que não, não tinha competência para terminar, que faz avenida pela metade. E agora eu pergunto, por que não se fez em dois anos e meio de governo? Terceiro, anel viário, major Acácio, eixo da Vilino. Não foi feito. Está na no orçamento do município do ano passado, está na lei de diretrizes orçamentárias. E aonde foi executado? Não foi executado. E agora, dois anos e meio não se conseguiu finalizar 600, 700, 800 um quilômetro de asfalto para terminar da Davilino e me surpreende muito que na peça orçamentária se coloca ainda aqui que vai haver a duplicação da Castelo Branco, que vai haver o término da Escavone até a Davilino, Vossas Excelências. Vereadores, a população nos assiste. Ora, se em dois anos e meio não se conseguiu terminar um quilômetro de pavimentação da Davilino ligando a via Dutra, vossas excelências acreditarão que um ano e meio se vai duplicar todas essas rodovias, que vai construir a terceira ponte, que vai duplicar Castelo Branco, que vai fazer mais três campos de futebol. Ora, teria que ter nessa proporção uma varinha mágica teria que ter porque nós aqui vereadores conhecemos a realidade do poder público sabemos da burocracia que se enfrenta para fazer obras sabemos também do desgaste que é você fazer uma obra de vulto como é a terceira ponte eu deixo aqui para o governo que eu não tenho nenhuma torcida contrária à nossa cidade. Todos os projetos que vierem a essa casa aqui e terem por finalidade executar essas obras, facilitar o trâmite dessas obras, terão meu apoio, porque não sou vereador do quanto pior melhor. Eu estou nessa casa aqui para defender não interesses partidários apenas, mas para defender o interesse, o desenvolvimento e o bem-estar da população de Jacareí. Mas também não posso ser aqui uma pessoa que não está enxergando a realidade da cidade. Ora, se não conseguiu terminar essa obra pequena que é estender a Davilino até a Dutra, como irão fazer em um ano e meio de governo todas essas obras que estão colocando aqui? Eu queria dizer que é necessário fazer um orçamento realista e não uma peça de ficção. Por fim, eu quero terminar aqui dizendo que eu fiquei bastante perplexo também, por conta de que havia o compromisso de se fazer o pronto-socorro municipal, era um compromisso de governo, que o vereador Rodrigo Salomão tanto luta para construir na nossa cidade, que a vereadora Márcia tanto luta para que o pronto-socorro seja construído assim como os demais vereadores e não está na lei orçamentária a construção do pronto socorro. Não tem verba orçamentária na LDO para construir o pronto socorro. Eu fiquei bastante perplexo, até indaguei alguns vereadores aqui, será que eu não estou vendo na lei a previsão do pronto socorro que tanto se anunciou nessa cidade? Que tanto se criou expectativa nas pessoas de que o pronto-socorro seria instalado na nossa cidade? Eu perguntei a alguns vereadores aqui. E de fato não está previsto na lei de diretrizes orçamentárias. Como eu disse, uma peça, uma lei fundamental que estabelece as diretrizes, que estabelece os caminhos do desenvolvimento da nossa cidade. Então, na verdade, eu quero finalizar dizendo que, na verdade. Nós poderíamos fazer um orçamento, uma LDO com os pés no chão. Com os pés no chão. Porque nós sabemos que estamos num movimento nesse país de queda da economia, queda da arrecadação dos municípios, sem ter recursos, os municípios sofrem para realizar obra, mas eu tenho certeza que se a gente fizesse uma peça mais enxuta e dizendo o que realmente seria feito e aquilo se cumprisse, Aquilo se efetivasse e não só ficasse no campo das promessas, certamente nós estaríamos sendo mais justo com o desenvolvimento da nossa cidade. Eu quero, vereador Abner, com todo o respeito que eu tenho por vossa excelência, tenho pelo atual prefeito da cidade, eu quero subir aqui, nessa tribuna, no final do ano que vem, e dizer que eu estava completamente errado. Completamente errado. Porque eu quero que a da Vilino seja estendida. Eu quero que a terceira ponte saia. Eu quero que você duplique a Humberto de Alencar de Castelo Branco, que tem horários de pico onde os veículos não conseguem trafegar. Eu quero que tudo isso aconteça, porque a nossa cidade e os jacarienses merecem. Mas eu faço análise aqui, considerando esses dois anos e meio de governo, na questão da infraestrutura. Pouca coisa andou, pouca coisa andou. E essa peça que hoje traz um grande desafio para o governo, que é cumprir com esses investimentos até o final de 2020, conforme está estabelecido aqui na peça orçamentária. Que eu suba aqui ao final de 2020 dizendo que eu me equivoquei na minha análise, na minha avaliação da cidade. Mas faço isso hoje, de forma muito realista, porque tenho andado nessa cidade, tenho escutado as pessoas e observo bem que a nossa cidade, nesses dois anos e meio, Pouco se fez na área de mobilidade urbana, no sentido de a gente abrir mais vias, no sentido de a gente fazer ligações de rodovia, que é isso que Jacareí precisa agora, para também fazer com que outros eixos da cidade, outras regiões da cidade, também sigam o curso, assim como outras regiões já experimentaram, que é do desenvolvimento. Muito obrigado a você que tem acompanhado nosso mandato. O projeto continua em discussão. Boa tarde a todos, à mesa, vereadores presentes, liderança daqui presente do Bela Vista, seus, seu Benedito, meus sentimentos, seu Benedito faleceu a mãe dele, então meus sentimentos ao Senhor Lado, chacras de Guararema, a todos que nos acompanham. É, essa questão da, de discutir a lei de diretrizes orçamentária e ela tem uma finalidade importante, ela tem que trazer o que está planejado pelo governo, executivo, atender no ano posterior. Então, essas discussões por ano 2020. Mas é bom ressaltar que o um desafio muito grande para o administrador, para o prefeito, seja ele que assume esse mandato legitimamente para representar a população de uma cidade é um desafio de administrar porque ele tem que mostrar é, fazer o melhor com o mesmo ou menos ainda então aqui é, é, é muito fácil apontar o que não se está cumprindo num plano de governo porque você não sabe como que vai estar tá o cofre público como que vai estar tá as dívidas do governo anterior então é fácil apontar aqui, mas eu quero deixar bem claro a minha esperança e mais uma vez declarar a astúcia é do prefeito Zair José de Santana apresentar vários projetos de que realmente vai fazer a promoção de uma sociedade, de uma cidade para que ela tenha um desenvolvimento urbano é planejado. Né? Porque aqui mesmo é, foi comentado pelo vereador Luiz Flávio de avenidas que se gastou milhões e não terminou, faltou 100 metros para terminar um asfalto. De vários bairros que, infelizmente, a população tem que acordar e virou, parece, breganha nesses últimos anos, não só na cidade de Acaraí, mas de muitas cidades. Que o prefeito vai, no ano eleitoral, asfalta duas ruas. Depois vai asfalta do azul no bairro aqui, do azul no bairro ali, e não termina. Daí o um outro governo vem e termina, né? Então é muito difícil, é desafiador e todo prefeito sabe disso. Assumir administrar uma cidade no qual é, o, o bolo do orçamento público a maior parte fica no governo federal, a outra maior maior parte no governo estadual. E fica as responsabilidades maiores para o município. E daí o eleitor, o morador da cidade, não quer saber se o país está em crise. Ele quer que o município vá lá e faça. E aqui eu tenho que falar que a preocupação desse governo tem sido, visivelmente, a saúde, que é uma demanda muito expressiva e tem que dar a maior atenção mesmo, né? e também tem a educação falando em saúde gente desde 2001 o prefeito ganhou falando que construir um hospital municipal lá onde é hoje a unidade do São Lázaro não construiu porque construir o estrutural construir o concreto não é difícil o difícil é a manutenção de RH o difícil é a manutenção de medicação. O difícil é os exames que têm que ser feitos. O difícil é ter o atendimento médico de especialista. Porque não adianta o clínico na, na unidade básica detectar que eu estou com câncer, detectar que eu estou com um problema é, neurológico, de coração e assim vai. E eu não ter condições de passar no especialista. E aí entra o estado. Ontem nós inauguramos lá um, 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 ambiente, é, um ambiente agradável para as pessoas que vão buscar remédio de alto custo, que é 100% responsabilidade do Estado. Mas a, as ações que muitas vezes a Defensoria, o Ministério Público faz, é contra a Prefeitura. E daí ela tem que tirar o dinheiro, porque senão o prefeito é responsabilizado. E assim acontece em outras políticas públicas. Então não dá para brincar de trabalhar em gestão pública. É difícil. É difícil quando o prefeito faz lá um planejamento e pega uma licitação que só entra empresas que brincam com o serviço. É difícil. Olha lá, a, a gente tem lá o córrego do Turing. Quantos anos está tá fazendo aquilo? Porque tem projetos estruturantes que não se fazem em uma só gestão. Pode ver lá o Turing. Ficou quantas gestões para ser entregue? Vai ser entregue, se Deus quiser, esse ano. Então, é um começa, o outro termina. Isso é normal na, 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 na gestão pública de um município. O que nós não podemos, o que nós devemos fazer é acompanhar a qualidade das entregas dos projetos. Então, acho que cada governo quer deixar a marca. O governo que ficou 16 anos que já foi deixou uma marca que foi o Educa Mais que foi o Parque da Cidade cada um deixa uma marca mas é, subir aqui e cobrar o que não está sendo feito é muito fácil porque não depende só do querer do prefeito e a gente sabe que o orçamento público ele não dá conta de desenvolver a cidade o quanto o povo espera o povo merece só o orçamento só o orçamento público, só o orçamento público não dá essa conta porque eu, se eu for prefeita de uma cidade eu vou querer fazer a mesma coisa: garantir a saúde em primeiro lugar, Garantir a saúde em primeiro lugar. Então é isso que a gente tem que ver. Agora o que eu estou acompanhando na EDO, eu gostaria muito de que nem aqui, falou-se da reforma da regularização fundiária. Nós temos 23 localidades de singularização fundiária. Nós temos um plano municipal de habitação de 2008. Passou 10 anos, não foi feito nem revisão. Passou-se 10 anos, não foi feita é, uma revisão nesse plano. Foi mudado prioridades de atendimento que não está no plano. Então não é fácil, gente, governar. É um desafio e aqui eu entendo a audácia do administrador municipal de estar trazendo para a cidade é, projetos de desenvolvimento urbano que quando não é, é ministério público quando não é licitação então assim não é uma coisa fácil eu, eu queria ver eu queria ver se fosse empresa empresa privada você tem lá o, o seu o seu investimento tem lá o seu financeiro e vai executar o poder público é muito diferente então a gente só tem que entender que é pelo que está apresentado no LDO tem umas coisas que não deu para fazer né e foi fazer né aqui nem por exemplo a, aqui falou do projeto da terceira ponte o projeto da terceira ponte ele vem desde 2003 Nenhum governo, nenhum governo conseguiu fazer. O projeto da ponte é um projeto necessário, estruturante, desde 2003. Então, nós estamos falando que é muito difícil. Mas eu tenho muita esperança de que os projetos estruturantes, nós precisamos de projetos estruturantes e fazer. E, e assim, eu volto a falar dessa astúcia dessa busca do prefeito com os gestores públicos para que a gente consiga equilibrar várias políticas públicas por conta por conta que a gente sabe que precisa investir, oxigenar a questão é, da política de desenvolvimento econômico, investir muito em geração de renda, porque tem muita gente desempregada. Eu me preocupo muito com a questão da juventude. Não sobrou oxigenação para a gente... Ampliar essa atenção, ampliar ações para isso. E aqui na LDO a gente viu que ainda não sobrou, é, não está sobrando o orçamento para que se amplie isso, porque precisa ampliar o atendimento à política, de desenvolvimento econômico para os desempregados e para a nossa juventude. Uma coisa também aqui que a gente precisa ver, outra coisa também que precisa sobrar a oxigenação, investir mais, é a questão. De, na parte de política pública de cultura e política pública de esporte. Nós precisamos tirar, acabar com a ociosidade da juventude na rua, perder vidas para a drogadição. Então, a gente precisa... Como que a gente faz isso? Investir em política pública. precisamos ampliar. A gente entende que, como a gente vê falar muito, quando vem o secretário do governo falar aqui, cobertor é curto, se tampa o pé, descobre a cabeça. Mas... Nós temos que buscar, reinventar e é, inovar algumas ações, redistribuir muitas vezes, porque essa demanda, esse desafio é do administrador municipal. E muitas vezes a gente cobra tudo do, do prefeito, mas a gente esquece de, de cobrar, principalmente dos outros poderes, de cobrar a responsabilidade do governo e do Estado. De cobrar a responsabilidade do governo federal. Então, é, é, é muito importante a gente discutir esse LDO. Né? A gente viu aqui que a porcentagem do orçamento público para 2020 é, vai ter um aumento, sim, né? mas a gente sabe que ainda a demanda é grande em todas as torneiras. Falar em fazer hospital público em eleição, todos todo prefeito fala, mas. É difícil manter, como eu falei, a questão médica, a questão, a continuidade da enfermidade. E a gente vem vendo isso é, administrando o UPA, por exemplo. Então a gente entende, eu continuo entendendo, que a prioridade hoje do administrador municipal, sem dúvida nenhuma, é a saúde e a educação. O projeto continua em discussão. Senhor presidente, nobres vereadores, o público presente aqui na galeria, né? Nós temos que entender que essa casa é uma casa do povo. Essa é a casa do povo, gente. É aqui que eu vejo que a população conquista ou perde a sua qualidade de vida dentro do município e é legítimo quando alguém ou algum algum grupo pessoas enfim reivindicam a, as questões que a cidade está deixando de fazer perceba o seguinte que nós estamos a 473 dias de governo esse governo que está aí 470 e três dias e nós podemos fazer um balanço daquilo que nós munícipes que também nós somos munícipes também da cidade nós moramos aqui em Jacareí esperamos de um gestor porque a gente sabe que é, como já foi dito aqui que o, os postulantes quando estão disputando as eleições vão aos debates, vão às ruas, abordam as pessoas e colocam aquilo que pretendem fazer. Agora perceba o seguinte, que eu tenho alguns pontos aqui para para colocar, porque nós estamos fa falando aqui o que é de um projeto de lei, tá? Que é de autoria do prefeito, né? Tá? Que é a lei de diretriz orçamentária, ou seja, ele está colocando tá dentro desse projeto aquilo que ele vai direcionar, aquilo que é a diretriz do orçamento. Agora, dentro das diretrizes do orçamento, nós temos o quê? Vários setores, vários nichos. E o nicho que eu quero colocar aqui, por exemplo, para iniciar é o esporte. A Secretaria de Esporte e Recreação. Nós sabemos que hoje a Secretaria de Esporte de esporte tá fraquíssimo. Agora, alguma coisa tem de recreação. Recreação estão fazendo alguma coisinha. Agora a questão do esporte tá difícil, gente. Por exemplo, eu estive lá ontem no Educa Mais, Lá na Pedra Santa, lá no Parque Santo Antônio. Pasmem, gente. Vereador Arildo, pasme. O luminoso lá ainda é da época do governo passado. Tá? A lona do luminoso está lá caída. As lâmpadas do luminoso, nenê, tá lá caída na grama. Tem lâmpada pendurada, dependurada no luminoso que pode cair na cabeça de alguém. E aí está lá. Criança que pode cortar os pés. Mato para todo lado, as quadras, tudo abandonado, as câmeras de monitoramento, tudo de pendurada também nas paredes, os vidros dos vestiários, tudo quebrado. 23 lâmpadas queimadas, a noite é uma escuridão. Balanças que as crianças brincam, todas quebradas. A luminária que ilumina lá tem um globo em cima dela que está quebrado. E a chuva cai ali e forma o que? Ali um criadouro de dengue. Na sua casa ele vai cobrar lá as calhas que estão precisando fazer limpeza da dengue. Mas lá no, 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 no Educa Mais do Parque Santo Antônio, tá essa lástima. Tá? Então vou dar uma pincelada aqui rápido. Estou falando aqui o quê? Falando da questão de esporte e educação. Educa Mais Parque Santo Antônio. Vamos falar da saúde? Foi dito por esse governo que iria ser inaugurado um pronto-socorro Cadê o pronto-socorro? Aonde que está o pronto-socorro? Já vi a maquete do pronto-socorro, já vi a foto do pronto-socorro, já vi é, é, falas que vão é, construir o pronto-socorro, mas cadê o pronto-socorro? Aí falaram que ia colocar três UBS 24 horas. Perdão, quatro. Cadê as UBS 24 horas? Aonde que estão? Então é complicado, gente. A gente não pode dar calote político. Chega, o povo não aguenta mais essas coisas, gente. O povo não aguenta mais ser enganado. Ah, mas não tem dinheiro. Pô, mas não sabia então antes que não tinha dinheiro? Agora fala que não tem dinheiro com uma arrecadação de um bilhão de reais por ano. Ah, a saúde, que eu estou falando aqui, recebe todos os dias mais de 600 mil reais. A UPA 24 horas terceirizada. Já fiz contato com a diretoria da UPA 24 horas. Não recebe o vereador. Não precisa falar, é só não receber. Não recebe o vereador. Já fiz a cobrança para a Secretaria de Saúde, Secretaria de Saúde, vocês não vão lá cobrar a terceirizada para melhorar o atendimento? Não vão cobrar. Já cobrei o prefeito. Por intermédio de documento, por intermédio de fala na tribuna, estou reforçando novamente. Vocês não vão lá cobrar a terceirizada da UPA 24 horas para melhorar o atendimento? Não vão. Já falei a respeito da retaguarda da UPA 24 horas, que é a Santa Casa. Porque os procedimentos ali é encaminhado para Santa Casa. A Santa Casa. Tem pouquíssimas UTIs, 10 leitos de UTI. Por que, que não aumentou nenhuma agora? Não, mas não tem dinheiro. Mas lá atrás não foi falado isso. Lá atrás foi falado que tinha condição de fazer. Esporte e saúde. Vamos para a infraestrutura. Infraestrutura. Vamos só num ponto, tá? Na Diogo Fontes. Diogo Fontes. Todo mundo sabe onde fica. Cadê as obras da Diogo Fontes? Foram lá fazer um reparo numa ponte estreitinha que tem lá, está até hoje largado lá. Largaram o buraco lá, largaram sem dar o acabamento. Estou falando mentira, estou falando besteira. Vamos lá comigo para ver. Mas nem a capina da Diogo Fontes está fazendo, não faz a, a pavimentação. Vereador Fernando. O Se senhor me permitiu uma parte? Agora não, vereador. minutinho, só, por favor. Só para me finalizar. Eu queria só lhe falar que a Diogo é, favor, Fontes vereador, já começou. Por favor, é As obras da é, Diogo Fontes já começaram. Por favor, já. tá. É, deixa eu só terminar, tá? É, então, perceba o seguinte. A Diogo Fontes, tá? Diz que, que é, diz que começou aqui agora, ventilou que começou. Tudo é assim, uma hora começa aí, quando a gente começa a reclamar, começa, né? Vamos para a segurança agora. A segurança, o COI. Cadê o COI? Para 2020? Aí a Coronel Nicoluc diz que vai fazer só em 2020 o COI. Eu imagino que ela veio para cá e pegou um abacaxi para descascar, viu, gente? Tá? Aí você pega a guarda municipal, sem estrutura, precisa de mais viaturas. Precisa de um canil ali dentro também para que os, os guardas municipais tenham maior estrutura de fazer as suas abordagens. Preciso, por exemplo, de automóveis com compartimento para levar preso. Preciso de armamentos melhores. Eu não entendo, porque a guarda municipal, ela é o quê? Ela é uma ferramenta maravilhosa para a nossa cidade. Precisa receber estrutura, precisa ser valorizada. Outra coisa, a lei do silêncio, segurança. Liga para a Guarda Municipal, a Guarda Municipal não pode fazer. Liga para a Polícia Militar, a Polícia Militar diz que é a Guarda Municipal. Liga para a Postura, a Postura fala que é com a Guarda Municipal. Gente, o que, que é isso? Explica para mim, como é que é isso? Vai dormir com barulho de samba, vai dormir com barulho de pagode a noite inteira do lado da sua casa. E aí como é que fica? Vai dormir com racha de moto na frente da sua casa, com escapamento adulterado. Então estão brincando de governo? Não dá gente, sabe? Ou tem pulso ou não tem. Assistência social. Vamos dar uma voltinha ali do lado do Mercado Municipal para a gente ver a foto da assistência social. Ali tá o quê? Está parecendo uma favela: gente deitado na calçada, cachorro lambendo a boca de um, lambendo a boca de outro, corote na mão. E aí, como é que fica? Fezes na calçada, urina na calçada assistência social. Dependência química. Hoje o cidadão está dependente químico. Para onde vai enviar? O que a prefeitura pode fazer? Vai colocar para o CRAS? Essa é a desculpa. Não, manda para o CRAS, manda lá para manda lá o CRAS. Aí vem com. Sabe, gente, uma conversa para boi dormir? Sabe, não tem coisa eficaz? Tem que pegar, sabe, a coisa firme e ir para frente, gente. Não dá. Eu sei que nós não vamos resolver tudo, mas a gente não vê ações firmes, concretas. Acontecendo no município. Vai lá no albergue da cidade para você ter uma ideia como é que está lá. É terrível. Outra coisa. Mobilidade urbana, então. Eu já falei que a mobilidade urbana, a solução é tirar o secretário da mobilidade urbana. Gente, será que não entenderam isso ainda? Qual é o problema? O que, que acontece? Qual que é a química aí? Não está dando certo, tem que trocar. E não só na mobilidade urbana, não também nas outras secretarias. A mobilidade urbana não está funcionando. Estou falando errado? Vai lá agora no São João. Fizeram ali na esquina ali da, acesso a o eno colocaram um semáforo, travou tudo. Porque faz o quê? Faz as coisas sem ter planejamento. É assim que está funcionando a nossa cidade? É assim que você acreditou e colocou o gestor para fazer esse tipo de, de serviço? Agora, é fácil eu subir aqui e falar tudo isso? Não é fácil, não. Pô, Fernando, então você sabe tudo. Você é o, você é o cara, né? Você vai resolver. Então, por que você não resolve? Mas não é isso. Nós aqui não temos a caneta na mão, aqui, ó. Entendeu? Não tem a caneta na mão? Quem assina o orçamento é ele. Aqui mesmo nessa lei de diretriz orçamentária, nós não podemos mudar nada. Então, gente, olha. Difícil, viu? Muito difícil. Tá? Aí você pega aqui Secretaria de Planejamento. Secretaria de Planejamento. Qual foi o planejamento que a Secretaria de Planejamento fez para a área rural? Fala para mim. Qual foi o planejamento para a área rural? Eu já falei várias vezes aqui. Na área rural, chega o caminhão lá, coloca os boizinhos do coitado lá dentro e leva embora. No dia seguinte ele vai olhar no passo, não tem boi mais. Não tem gado mais. Cadê o planejamento? Cadê o planejamento de manutenção nas estradas rurais? Tudo isso é orçamento, gente. Tudo isso é orçamento. Outra coisa que eu quero colocar aqui. Qual o planejamento? Olha só. Qual o planejamento, certo? Para retirar a vergonha que foi colocado na porta da nossa cidade que chama-se pedágio. Foi colocada uma cabine estendida, a placa de Jacareí tem que pagar. E qual o planejamento que foi colocado? que Quando dividiram a cidade ao meio, porque a cidade sofre hoje por falta de, de anel viário, porque racharam a cidade ao meio. Então é isso, gente. O projeto continua em discussão. Senhor Presidente, senhoras e senhores que nos assiste através da TV e aqui do plenário, eu gostaria também de falar um pouquinho, assim como outros já falaram. É... Eu não vou aqui defender ninguém, né? Quem fez aí promessa que não... se não está sendo cumprido também não, eu não faço esse tipo de promessa, tá? tá? Mas quero aqui lembrar de algumas coisas. Muitas vezes a gente cobra uma ampliação de uma avenida, alguma coisa como foi falado aqui por vários vereadores, e aí eu cito, por exemplo, a da e aquela uma ou outra avenida que tinha aí o apelido de Avenida Marginal do Parque Minha Lua. Mas entre fazer asfalto e fazer um, e ter um serviço de saúde melhor do que o que a gente tinha antes, isso é louvável, por isso eu defendo aqui. A prefeitura que assumiu aí com um 10%, um 10 de, de, de medicamento, apenas 10% hoje nós tem o seu remédio que você está falando, a gente já sabe até qual remédio que é, o remédio para hemorródia, não é? É esse remédio já foi, já foi levantado aqui, já foi levantado já. Isso é ficar muito sentado aí dá esse problema mesmo. Então, tá? Mas nós vamos, nós, isso, isso isso a gente cobra, viu? Se, se se não tem a gente cobra, mas quando quando se você tiver, eu peço Peço um pouquinho de respeito da sua parte para respeitar o meu tempo. O senhor possa respeitar o meu tempo aqui, Zé Roberto. Saúde, fala. Tá eu peço respeito ao que... meu tempo aqui, tem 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 tem, por favor. tá bom? mais ou menos, né? Que você não pega nem perto. Então você respeita o povo você quer falar com o povo. A saúde está na média mesmo, que você remédio sim, você não sabe qual é o meu caso, você remédio. Então, por favor, faz o tanto trabalho Depois das conversas. Não tem conversa senão. Se levar, você, Seu negócio é defender o presidente. Lei, reviagem, então não. eu queria, presidente, por gentileza, se for o caso, você né, está atrapalhando. né? O Zé Roberto, Zé Roberto, por gentileza. O Alexandre, faz um favor para a gente aí. Se não, se não houver ordem, e respeita a fala do vereador, a gente vai ter que solicitar aí que você se retire. Para de oh, para de interromper a fala dos vereadores, meu. E eu queria aqui citar várias obras que está acontecendo pela cidade, sim, está acontecendo, sim. Eu sou testemunho disso. Você interrompeu a fala dele, José Alberto. por gentileza. Se for o caso, presidente, eu sugiro que nessa situação, que chama segurança, né? Porque ele não está respeitando né? o tempo dos vereadores aqui. Eu acho que exige respeito e, como todo mundo sabe, é uma das pessoas que vem aqui só fazer essas gracinhas, que ele, é o que ele sabe fazer, né? Então. É, mas queria citar aqui: foi colocado aqui pelo vereador Fernando da Órtica, é muito bem colocado aqui as suas cobranças. Mas o vereador, se ele não andar para a cidade inteira, assim como eu faço e muitos outros também, a Avenida Diogo Fontes ela já começou, já faz quase que uma semana. E já está ali, já preparando o solo para pavimentar. Essa é a verdade. Com relação ao COI também, que foi citado aqui, não tem essa de COI de 2020. Ontem mesmo estive conversando com a secretária. O COE tem um prazo até fevereiro de 2020, mas o prefeito está se empenhando aqui juntamente com a secretária de Segurança de Coluco para que saia até dezembro. Vejam bem, o prazo da empresa é até fevereiro de 2020. Não é que isso mudou para 2020. Né? Agora o prefeito tem aí a vontade de que isso seja é, implantado até dezembro desse ano. Com relação à Lei do Silêncio, eu aqui com muito orgulho fui procurado lá atrás para o secretário Paulo Henrique na época e é, é, acolhi essa reivindicação dele, juntamente com a, com a vereadora Lucimar, o vereador e presidente Abdo de Madureira e o vereador Rodrigo Salomão. Estamos melhorando a Lei do Silêncio e aí vai ter, infelizmente, enquanto não pesa no bolso das pessoas, eles não têm aí a consciência de respeitar o Direito do outro, principalmente a vizinhança do entorno. Então, nós estamos melhorando essa lei com a punição mais severa, inclusive até com, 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 com a suspensão do CPF. Também acredito que a lei do silêncio ela vai ficar bem melhor, graças ao empenho dessa casa. Com certeza, vão votar que favorável a esse projeto que está sendo melhorado. O Fernando também citou aqui com os moradores de rua que ficam ali, principalmente no entorno do Mercadão. A gente sabe da situação. Mas o município ele não pode obrigar essas pessoas a ir para algum abrigo, não pode. Eles têm que ir por livre e espontânea vontade. Se eles não conseguem ir, aí, é se eles não querem ir, a prefeitura não pode obrigar. Então, infelizmente, a gente tem esse tipo de pessoas andando para a rua aí, tomando seus corotinhos, mas é o direito dele, a lei permite, infelizmente. Eu também gostaria. E não tivesse esse tipo de gente na rua, estivesse ali num lugar onde pudesse acolher e desse aí um tratamento para eles melhorarem de vida. Mas não é a vontade deles, então não podemos obrigar. Aí queria também falar um pouquinho com relação aos semáforos esses semáforos com temporizadores que foram instalados. É um, semáforo, é um tipo de semáforo que todo mundo sabe, é, um, é bem bacana assim, para as pessoas poderem ali ter uma noção de como, como vai atravessar, se dá tempo ou não. Ele é muito legal. Tem problema em alguns pontos, sim, vereador Arildo, mas isso é uma coisa que cabe ajuste, né? Isso está sendo ajustado, a coisa foi nova, implantou ainda essa semana. Então precisamos ter aí um pouquinho de paciência, não é de uma hora para outra, a coisa não vem pronta, infelizmente, né? Ela tem que se adequar. Então precisa de ajuste. Se isso levar aí um mês, dois meses e os problemas continuarem, temos que cobrar. Nós temos que cobrar melhoria, mas no momento é muito cedo ainda para fazermos aqui. Esta avaliação. Né? Então precisamos ter aí um pouquinho de paciência, que com certeza esse semáforo vai trazer bastante benefício. Eu tenho certeza disso. Mas se ficar alguma coisa pendente e errada, que couber a nós fazer aqui as cobranças, nós vamos continuar fazendo. Porque isso é o papel do vereador: fiscalizar, andar pela cidade, ver as obras, valorizar aquilo que está sendo feito, sim, e o que não está sendo, ou está sendo de maneira é, incorreta ou errada, sei lá. Temos que cobrar e pedir melhoria nessa situação. Eu, esse é o meu posicionamento. posicionamento. Muito obrigado a todos. O projeto continua em discussão. Senhoras e senhores, boa tarde a todos. Lembrando aí que quem chegou agora à frente da TV ou do computador, nós estamos discutindo aqui a lei de diretrizes orçamentárias. O Rodrigo fez aí uma apresentação interessante. Para as pessoas entenderem que essa é uma parte de uma lei geral, que é a lei orçamentária. E ela começa com uma lei chamada lei do plurianual, que é uma lei que contempla os quatro anos de gestão, contando três da atual gestão, mais o próximo que vai entrar. E essa lei é feita para quatro anos, e depois você destrincha ela anualmente, então você faz uma espécie de uma PPA para cada um dos anos. E depois, em setembro, a gente vota a LOA, que é a lei orçamentária, que eu diria... Eu não vou dizer que é a mais importante, mas talvez seja a lei que dê para a gente entender melhor como vai ser o ano seguinte. Até para vocês terem uma ideia, quem está assistindo, olha a grossura que é aqui essa lei. Que ela tem aqui muitos, muitos gráficos, muitos quadros que apresentam aqui as metas, os objetivos que o governo tem. Então o Flavinho usou até um termo interessante, né? uma lei meio fictícia. Na verdade. Não é fictícia, mas, de fato, são aspectos muito abstratos. Você não consegue mensurar exatamente o que vai acontecer no ano que vem. Através da lua, sim. Aí a gente vai ver exatamente como é que o governo vai dizer onde vai arrecadar o recurso e como que ele vai aplicar e de que forma ele vai aplicar. Mas o que serve, na verdade, para, pelo menos na minha opinião, é que quando a gente vai discutir a lei de diretriz orçamentária, a gente tem que buscar um pouco lá do, do começo, né? até antes da eleição, sim. É, às vezes é válido dizer isso, porque isso aqui é um retrato daquilo que foi o plano de governo, né? do atual governo, logicamente. Então a gente faz algumas comparações com o que está aqui, com o que está sendo apresentado aqui. E aí, obviamente, a gente precisa passar para a população. É que de fato nem tudo aquilo que foi prometido vai ser contemplado. Existem alguns pontos que aí a gente, logicamente, vai extremar ele para dizer o seguinte: aí eu vou rebater aqui a fala de alguns vereadores, porque a gente pode até errar em algumas coisas, Derbal. Acontece. Tá? Acho que todo governo que entra ele, ele vai cometer erros, porque às vezes falta expertise, falta experiência, mas tem coisas que. Me desculpe, não dá para chegar aqui e dizer que ah, a gente descobriu que não tinha dinheiro, que não. Não é questão de dinheiro, não. Eu usei até um termo que meio pesado, estelionato eleitoral. E eu falo para você, esse governo gastou uma bala de canhão para matar uma pulga, porque em 2016 a coisa estava tão ruim para o governo do PT. Eu não precisava ter mentido tanto no, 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 na proposta, porque certamente ganharia a eleição. Porque tava, a gente estava todo desgastado, e dificilmente a gente conseguiria continuar no governo. Então, eu acho que gastou muita bala aqui, gastou muita munição. Colocou coisa aqui que sabia que não ia fazer. E aí eu rebato a vereadora Lucimar, porque ela é uma, uma pessoa experiente, ela tem mais de 20 anos de prefeitura. O, o atual prefeito Isaías, ele é um servidor público. Ele não é um cara que entrou na, na política, na, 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 no poder público ontem. Então, não dá para chegar aqui e dizer que a proposta de se construir quatro unidades básicas de saúde 24 horas era uma ilusão daquelas que nem na história da carochinha dava para contar. Agora, o que, o, o, diz que tem um ditado, o, o Fernando, que diz que o hábito do cachimbo entorta a boca. Eu trabalhei 12 anos na prefeitura e aprendi muita coisa. Uma delas é a reconhecer que o poder público não tem capacidade de fazer tudo aquilo que a população gostaria de ter. A população merece, inclusive. E não tem perna para isso. Então, há necessidade de você estabelecer aquilo que é prioridade e aquilo que você definiu no seu plano de governo. O que a gente não vê é isso, porque tem muita coisa definida aqui que foi colocada de lado e estão inventando outras coisas. Aí quando o Flavinho vem aqui e fala, eu sou obrigado a dar a mão para a matória. Quando ele fala, por exemplo, que a terceira ponte é que é o sonho de consumo de muita gente. Nem se viabilizou, já está se falando em duplicar, por exemplo, a Humberto Castelo Branco. Gente, não vamos vender ilusão. Vamos vender ilusão. Vamos, vamos focar naquilo que é possível. A situação do país está difícil. A economia está, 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 está brava, está difícil para os municípios. Mas então vamos, vamos, vamos ser realistas. Vamos propor aquilo que de fato é possível fazer e continuar algumas coisas que são necessárias. Eu cobro desse governo obras e serviços, principalmente obras, que são estruturantes nem seja uma que faça uma dessas obras por exemplo aquela que o vereador Valmir cobrou aqui que é terminar aquele trecho de um quilômetro da Avenida Davi Lino que é para ligar até lá no Parque meialu para facilitar a vida do pessoal é uma obra será que é tão difícil fazer aquilo lá concentra energia naquilo lá agora fica vendendo um monte de ilusão achando que isso vai enganar a população. Então a gente vem aqui rebater porque eu falei, falta foco para esse governo. Falta ele pegar e dizer o seguinte: o que nós temos de perna? É? O, como, que, qual o passo que a gente pode dar? E fazer. Né? O que não dá é para a gente chegar aqui e dizer: ah, eu não sabia que não tinha dinheiro. Então, gente, quem trabalha mais de 20 anos numa prefeitura sabe como é que funciona a economia do município. Se a economia está lá em cima, você arrecada bastante e faz as obras. Se não está, você tem que baixar a bola. Agora, a gente tem que às vezes ter a coragem também de subir aqui e dizer: olha, nós erramos, nós não tínhamos noção disso aqui. Eu acho que é mais bonito, porque eu até anotei algumas coisas aqui né, do plano de governo dele. Ele fala aqui: ouvir previamente os que serão beneficiados ou prejudicados por iniciativas de leis ou medidas administrativas, como mudanças no trânsito. É mentira. Eu Vou pegar duas, duas ruas aqui, a Rua Mariana e a Rua Borba Gato. a uma, inverter a mão, outro mudar o estacionamento. Vai lá, conversa com os moradores, lá se eles foram ouvidos, se eles foram todos reclamaram da inversão e sem justificativa nenhuma. Então, cadê? Isso aqui não é obra, não custa dinheiro. Isso aqui é ação do governo. Então, Isaías, você precisa puxar a orelha do seu secretário de Mobilidade Urbana, que ele não está cumprindo, até porque ele também não fazia parte, né? O atual secretário, ele foi candidato a prefeito também, obviamente não fez parte disso, mas ele tem que respeitar o que o atual prefeito estipulou. A gente fala muito da questão dos remédios de alto custo, que vem do estado. A maior crítica da oposição aqui qualquer era? "Ah, o governo aqui é do PT, não conversa com o PSDB". É mentira, agora os dois governos são no PSDB? Por que que não resolve o problema? É outra mentira que foi vendida. E nós sabemos disso, porque o Estado não dá o retorno que o município precisa. Nós sabemos como é que funciona. Falava-se da iluminação, ouviu, Valmir? Isso aqui é legal, que o Valmir batalhou muito por isso também. Aí naquele trecho da antiga Dom Pedro, na entrada do 1 de maio. Que não se fazia iluminação ali, porque o governo do Hamilton não conversava com o pessoal do governo do Estado para fazer. Estamos no terceiro ano, cadê a iluminação lá? O pessoal do 1 de maio, do Jardim Alvorada, vive reclamando. Mas não era fácil. Cadê? Não faz. Mais uma mentira. A Prolar, eu até respeito a minha amiga Fátima, faz um trabalho muito bacana, mas eu sei que ela é limitada também, pela, ela é limitada por algumas questões, não ela ser limitada. O que foi construído de unidade de casas? Nada. Está fazendo só regularização. É pouco. Falava que, a gente, que o dinheiro da Prolar é para fazer casa. Eu cansei de ouvir isso aqui do Edgar, que é o atual vice-prefeito. Maurício Raca, na época, era vereador do PSDB. Fernando é testemunha. Se eu estiver mentindo, pode falar aqui, Fernando. Que a Prolar não fazia casa, usava dinheiro para outras coisas. Estamos no terceiro ano. Quantas casas foram feitas? Nenhuma? Então, minha gente, quando a gente disputa uma eleição, a gente apresenta projetos para a cidade. E a gente tem que ter... Capacidade de elaborar uma proposta plausível, né? realizável. Então, é nesse sentido que eu faço a crítica, porque eu não, não vejo nada de novo. Agora, tá difícil, tá. O Flavinho falou uma coisa que eu concordo. Eu quero queimar minha língua, chegar ano que vem aqui e falar: puxa vida, muita coisa, de fato, agora nesse último ano foi feito. Porque falta um ano só. Nós estamos em junho. Quando chegar junho do ano que vem, começam as eleições. Aí para tudo. Tem mais um ano para fazer as coisas. Eu torço para que faça, porque. Não é para o Arildo, não é para o Aderbal, não é para Fernando, não é para o Abner. É para a cidade. O governo, ele vem para fazer as coisas. Precisa realizar. Se não dá para fazer tudo, é o que eu disse, foco. Faz o que dá, faz o que é possível. O que não pode é fazer o que foi feito, né? Pegaram 10 milhões de reais no primeiro ano da venda da folha de pagamento do Santander e praticamente queimaram esse dinheiro. Ah, não, esquenta a cabeça, não. Depois entra mais. Não é assim que funciona, não. Tem que ter... É, muita coisa aí para poder fazer. Médico, é, é, saúde da família. Está aqui no plano de governo que ia aumentar. Que eu saiba, alguém me corrija aqui, não foi aumentado em nenhuma unidade. Nenhuma unidade recebeu o, o, o programa Saúde da Família. São ações e são conveniados que o governo federal, vem recurso, mas precisa ter ação local. Não andou. Eu também reconheço aqui, melhorou um pouco a saúde? Melhorou. Melhorou. Eu reconheço. É. Com ali a chegada da unidade básica, a unidade de pronto atendimento, diminuiu um pouco a questão da Santa Casa. A menina da Santa Casa lá fez um bom trabalho, melhorou. Eu reconheço alguns avanços. Mas o que está aqui, muito pouco foi feito. Inclusive o pronto-socorro, que me parece também que vai acabar aí mais o um ano e não vai sair do papel. Olha, eu poderia falar de N coisas aqui. Só para vocês verem que é muito fácil, quando está do lado de fora, você propor coisas. Mas olha, que fique de experiência para qualquer um que queira estar à frente de uma cidade do porte de Jacareí. A população vai cobrar. A população ela enxerga, ela está vendo. Ninguém caia na besteira de prometer coisas que não possam ser realizadas, tá? porque a população não é boba e não vai cair de novo. Quando o Marco Aurélio assumiu, pegou uma cidade de terra arrasada. O pessoal de hoje aqui reclama que o governo deixou dívida. Quando nós pegamos o governo em de 2001, Derbal, a dívida do município era igual ao orçamento do ano. Se pegasse todo o dinheiro do orçamento, pagava as dívidas e não sobrava um centavo para fazer nada. E muita coisa foi feita naqueles primeiros quatro anos. Esse governo pegou um pouquinho de dívida? Pegou sim, é normal até. Mas ainda mostrou muito pouco. E quando eu falo que fez pouco. É no sentido de fazer obras estruturantes. O governo tem que deixar uma linha para a cidade para que a cidade possa se desenvolver. Então, eu espero que algumas coisas ainda possam ser realizadas, porque, como eu disse, nós estamos aqui para defender os interesses do município. E é isso que a gente está cobrando. E eu não vi aqui grandes ações do governo para o ano que vem, que de fato vão trazer crescimento e desenvolvimento para a cidade. Mas até eu conversava com o nosso secretário. Aqui do, do Legislativo, um Moacir, que às vezes eu nem entendo muito por que, que essa lei tem que ser votada em, em duas vezes, né? Até porque a gente praticamente não pode fazer nenhuma alteração. Se fizer uma alteração nisso aqui, mesmo que a gente aprove, vai para o prefeito, se o prefeito espetar e volta, a coisa acaba não saindo. Isso aqui, para mim, tem que ser votado uma vez só, a gente gastar lábia aqui e matar. Mas eu sei que isso aí não está no meu alcance, né, Moacir? Isso aí é uma lei, é uma lei federal, então a gente tem que respeitar. Mas, enfim, fica aqui o recado. projeto continua em discussão. Boa tarde, meu presidente, Ávila de Madureira, aos demais vereadores, aos munícipes presentes. Quero aqui falar um pouquinho também e dizer que, na fala do Ariildo, para os moradores aí de 1 de maio, Garapés, Bela Vista, não vai chegar até o 22 de abril. Mas a iluminação nesse trecho sai. Eu acredito, velho, que antigamente eu não tinha informação que o poste, se fosse para instalar o poste, outro a fiação todo dia era muito caro, mas vão fazer, igual lá na Geraldo Cavone. Então, a iluminação sai. Isso aí vocês podem acreditar, e eu acredito muito. Muito no prefeito Zai Santana. E a terceira ponte que eu ouço falar desde criança sai porque a gente tem que pensar positivo e tem que gastar o dinheiro com responsabilidade. A LDO que nós estamos votando hoje, que é a lei de diretriz orçamentária para 2020, não significa que vamos ter o orçamento. Esse dinheiro vai entrar nos caixas da Prefeitura para ser investido para retorno para vocês, Munícipes de Jacareí. E tem que gastar, sim, o dinheiro com responsabilidade. Porque nós. Eu, como da administração, como torço muito para a nossa cidade de Acaraí, a Diogo Fontes, que tanto aqueles moradores sofriam. Eu tive sábado lá, na feira, e vi a alegria daquele povo. Eu só de ver lá os cara taliscando o chão, as máquinas entrando. Então, vai sair o asfalto e não vai sair a canalização do corre, porque é custo, é caro. Quem sabe mais para frente a gente consegue fazer a canalização do corre. Então, quando eu entrei aqui, o Luiz Frávio. Que eu elogio muito, que me ensina muito, que eu falo que eu vim aqui para aprender e aprendi muito, porque você tem que se dedicar, ser humilde para aprender. Então eu aprendo aqui com os vereadores que estão aqui já há mais tempo, o Luiz pra entrou junto comigo, mas nós estamos sempre conversando. O a... tratamento de esgoto da nossa cidade era 71%, que veio das outras gestões, porque? Que entram para fazer a mesma melhoria, se entrar para não fazer nada, não disputa a eleição. E hoje já estamos lá fazendo tratamento, lá no Imperial. Vamos tratar ali no Paulistano. Então eu falo que essa é heredade sendo do governo. Olha a tubulação que está sendo feita para a drenagem ali da Rádio do São João, onde tinha muita enchente ali. Eu falo que eu nasci. Ali eu falava Rua Santa Helena, agora não sei nem se é Avenida Santa Helena, só sei que eu nasci ali, naquela rua Santa Helena. Eu vi ali de terra, vi ali chegando ali os envolvimentos ali naquele bairro onde eu nasci, hoje tem Chibata, tem tudo, ali era tudo mato. Então eu falo que... Todo mundo que entra tem que contribuir um pouco com a nossa cidade de Jacareí. E eu tenho certeza. Peço para vocês, moradores de Jacareí, acredite. Infelizmente, não vamos fazer o plano socorro. Não vamos fazer, porque não cabe no orçamento da nossa cidade, por enquanto, Está fazendo um novo plano de socorro para atender a nossa cidade de Jacareí, ali ao lado da Santa Casa. Só que eu, hoje eu aprendi muito, porque você manter uma OBS 24 horas é caro. Então, nós vamos segurar ali o São Lázaro por 12 horas por enquanto, que atende muita gente, a demanda é muito grande. E eu quero falar aqui que, se Deus abençoar, porque nós estamos falando da outra gestão, mas foi 16 anos à frente da nossa cidade de Jacareí. E nós estamos há dois anos e seis meses, estamos completando agora no mês de junho. E eu agradeço muito. É pouco, porque eu não gosto de me tornar repetitivo aqui, o que foi feito no 22 de abril. Quando nós estivemos lá em 2016, quando não era barro, era pó. E tinha carro nas garagens lá, vereadores, porque eu não enxergava a cor do carro. Então o prefeito, quando nós tivemos lá, ele falou, Adherbal, vou asfaltar todo esse bairro aqui. Eu falei Isaías, mas o senhor vai dar conta? Ele falou, vou asfaltar tudo. E ele asfaltou aquele bairro inteirinho. Tem lá umas duas ruas irregulares, não podemos asfaltar, mas logo regularizar vai levar o asfalto. Levamos asfalto. Lá no panorama, onde os moradores do panorama. Tinha que deixar a sacolinha de compra lá na caixa d'água e descer a pé várias vezes, lá naquela Serra Negra, quando entrou as máquinas lá. Os próprios funcionários da feitura que fizeram lá com o recurso próprio da feitura, com o dia de vocês, eles não acreditaram que estava fazendo aquela Serra Negra lá. Então, eu quero aqui dizer sim que, pedir para vocês um pouco de confiança, e se vocês não se agradarem com tudo que vai ser feito daqui até o final desse mandato, desses vereadores que aqui se encontram, ou do nosso executivo, porque o vereador, nós tem a força de cobrar, de ser a voz de vocês, de chegar numa secretaria. Muitas vezes o prefeito nosso recebe lá os moradores toda quinta-feira, mas nós sempre temos porta aberta lá, qualquer vereador, com o prefeito Isaías Santana, com os secretários, para estar cobrando, para ser a voz de vocês. E se vocês acharem que nós, eu vou falar aqui, o vereador Derbal Sodré não merecer voltar aqui, ou outros vereadores. Mas eu tenho certeza que dos três vereadores que aqui se encontram, faz o seu melhor para atender você, que é isso que esse vereador faz, trabalhar de domingo a domingo, para estar tá sempre escutando vocês, levando um pouco de melhoria. Porque o pouco, eu falo muito, um bico de luz que foi levado lá no Irajá, eu sempre comento porque aquele senhorzinho deu muita emoção estar conversando com ele, que ele não acreditava que o bico de luz ia chegar lá no Irajá e chegou lá na frente da casa dele. Então, é nas pequenas coisas que nós vamos fazer. Grandes coisas para a nossa cidade de Jacareí. Eu peço a sua confiança e que acompanhe e cobre aqui o vereador que você votou e acredite que nós brasileiros nós temos que acreditar em tudo na nossa vida. Nós temos que acreditar primeiro em Deus. Eu não gosto muito de ficar falando aqui que é acreditar em Deus, porque eu acho que é obrigação de todo um ser humano é sempre acreditar que Deus está no comando de tudo. E eu tenho certeza que a nossa cidade sim, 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 sim. está assim no caminho certo. E se o Isaías, nosso prefeito, Puder melhorar, levar um pouquinho de qualidade para cada município da nossa cidade, ele vai levar sim. E eu tenho que as outras secretarias têm obrigação de vestir a camisa e trabalhar para a sua cidade, onde todos são pagos com o dinheiro dos tributos dos moradores da nossa cidade. Então, eu quero aqui finalizar a minha fala: que nem sempre o que está no papel pode ser cumprido, mas que a intenção é sempre fazer o melhor para a nossa cidade de Jacareí. Vereador Derbal. Pois não. gentileza, eu gostaria de dizer que, na verdade, eu tenho aprendido muito com você aqui nessa casa. Né? Você sempre me intitula aí como seu professor, mas eu quero dizer que todo dia eu aprendo com você aqui. E dizer para você que muitas vezes se exige nessa casa aqui, não é escolaridade, não, é, não são as técnicas, não é o conhecimento da lei, mas o que se exige de um homem público é seriedade, honestidade e humildade. E esses três atributos. Você tem de sobra. Então, eu não estou aqui para ficar jogando confete em você, mas é um testemunho honesto de que você, desde o dia que eu conheci aqui, tem passado muitas coisas boas aqui para mim, dentro da Câmara Municipal. E toda vez que você sobe nessa tribuna aí, cada dia você vai aprendendo mais, falando melhor e está de parabéns. Eu desejo que você termine esse mandato com missão cumprida e eu não tenho dúvida que você vai conseguir, pela sua humildade, pelo seu comprometimento e, sobretudo, pela sua honestidade, parabéns. E para finalizar, desculpa aí, mas vendo um morador lá no Chacos de Guaranema, onde eu fui muito passear lá, que a minha sogra morava lá, né? Até uma época tinha um remédio, depois tinha um, o, o vai-volta lá, né? Que agora não, não tem mais. E você vê, chegou a água lá para aqueles moradores, né? Então, você vê a seriedade desse prefeito. Eu tenho certeza que muita coisa boa ainda vai vir ainda. Nem tudo é possível. Mas aqui, na terra teve um... Tal Jesus Cristo aí, vê se ele agradou todo mundo. E olha o que fizeram com ele. Então, eu tenho certeza que vai acontecer muita coisa boa para nós ainda aí. Uma boa tarde a todos. O projeto continua em discussão. Boa tarde a todos, senhor presidente, nobres vereadores. E é uma discussão importantíssima, né, que está em relação a esse projeto. Mas a gente sabe que não é fácil. Né? A gente acompanha o desenvolvimento da cidade, acompanha todos os trabalho e a gente sabe que muitas vezes e aquilo que eu sempre falo aqui, as eleições passam, a cidade continua. E quem passa por aqui, que faz o protagonismo, não fica mas as pessoas, a cidade continua. E é importante essa discussão aqui, né? Todos os vereadores têm uma reflexão do que é, né? discutindo aqui o melhoramento na nossa cidade. Eu acho que é importante a gente discutir aqui. E é como eu sempre falo, né? Aqui hoje se discutiu várias coisas. Né, que o prefeito não está fazendo essa obra, não está fazendo aquela. E eu sempre friso frezo aqui nessa tribuna: né, muitas vezes o vereador diz que vai fazer isso e aquilo, e na campanha acontece muito isso. Né, muitas vezes, não só o prefeito, mas muitos vereadores que se comprometem com o povo, dizendo: se eu ganhar a eleição, eu vou fazer essa e aquela obra, quando, na verdade, nós temos que saber, primeiramente, conhecer qual é o papel do vereador, de chegar nessa casa. Porque o vereador é simplesmente um fiscalizador do povo, né? O vereador ele tem que fiscalizar, ele tem que cobrar, e aí e é nesse sentido que eu acho importante, Muitas vezes a gente chegar e dizer que é difícil governar uma cidade e tal, a gente tem que saber disso, A gente tem que saber disso que não é fácil, mas ao mesmo tempo a gente tem que saber que a gente tem que ter um plano de governo. Quando a gente se candidata, o que seja para prefeito ou vereador, a gente tem que saber do que a gente vai enfrentar. A gente vai enfrentar a população, que hoje a população está cobrando mais dos vereadores, dos prefeitos, dos governadores, e com razão, porque o povo muitas vezes ele se cansa, ele se cansa de cobrar, de ver passar o tempo e nada acontecer. Então a gente, eu acho que nós é, sempre temos que dar razão para o povo, porque o povo, infelizmente, sofre, não só aqui, mas no Brasil inteiro, nessa crise dessas políticas, nessa política desastrosa que a gente viveu no passado e estamos vivendo ainda, né? porque ainda não conseguimos dar um, um rumo para o nosso país e a gente tem que conviver com essa situação. E a política é para isso, é para discutir. E a arte de fazer a política é isso aqui, é você discutir, você ouvir, você escutar, você saber que é importante no que dá para avançar, no que não dá para avançar. E isso é importante. Né? E a gente está num processo importantíssimo aqui na nossa cidade, aonde se discute aqui nessa cidade o plano diretor, que está todos esses problemas aí. Né? Mas a gente também tem que saber da importância que é de fazer uma boa gestão para a população. De fazer uma boa gestão e aí a gente se discute muito. Eu acho que a gente muitas vezes tem que ser humilde, tem que ouvir mais a população, ouvir mais o povo. E é importante se dizer aqui, né? aqui se falou é muito é, é, em mobilidade urbana. Né? Eu estou há 27 anos na área do transporte, né? e a nossa cidade ainda tem muito que avançar em relação. A mobilidade urbana na nossa cidade. A gente vê que as cobranças são muito grandes. Avançou em várias coisas, avançou. Eu acho que precisa avançar mais ainda, porque é importantíssimo a gente discutir. Nós discutimos aqui o que vamos fazer em relação ao transporte na nossa cidade. A gente sempre cobra aqui melhoria no transporte, e a gente não vê aqui nessa cidade melhorar o transporte na nossa cidade. O que a gente vê aqui são cobranças e cobranças de melhoramento no transporte, que é uma prerrogativa do prefeito, que é uma prerrogativa dessa administração de melhorar o transporte na nossa cidade. Mas se a gente não tiver um plano de mobilidade em relação ao transporte, nós não vamos conseguir avançar nunca. A gente sempre vai comer na mão dos empresários que têm um contrato, que trabalha com esse contrato na mão, e a prefeitura fica engessada. E melhorar o transporte para o cidadão da nossa cidade. Agora, é muito simples. É muito simples discutir o transporte, mas tem que discutir com clareza do que queremos, qual o transporte que nós queremos para a nossa cidade. Então, eu acho que isso que é importante, né, a gente está discutindo e ver no que a gente pode avançar, no que a gente pode fazer, e com muita clareza. Né, eu sempre disse aqui nessa casa, não sou oposição de ninguém, nem situação de ninguém. Né, eu trabalho em prol do povo, porque a população é que paga o meu salário, né, e dizer aqui né, que o meu partido foi um dos partidos que mais trouxe recurso para essa cidade, porque nós queremos que essa cidade avance, nós queremos que essa cidade melhore cada dia mais, porque quando você pega uma gestão ruim, quando você pega um governo ruim, quem mais sofre é o povo carente, é o povo da periferia. Então, eu acho que o nosso papel enquanto vereador a gente cumpriu, Hoje se fala que não vai mais construir o pronto-socorro. E aí a população toda me pergunta na rua, Rodrigo. Né, a gente teve até em Brasília, nós conseguimos um milhão e 600 de recursos para essa cidade que está na prefeitura, para começar a construir o pronto-socorro. E aqui eu quero deixar claro. Né, hoje existem dois vereadores do PL, que é o vereador Abner, né, que foi o nosso partido que trouxe esse recurso para a cidade. E aí o que, que vai fazer com esse recurso? Eu acho que a administração. Ela tem que chegar e conversar com a gente enquanto vereador. Porque o nosso papel, a gente foi, corremos atrás, inclusive dia 25 agora, estou indo de novo para Brasília para trazer mais recursos para essa cidade. Agora, a administração tem que ter essa responsabilidade de encarar e respeitar que a gente é vereador nessa cidade e que o nosso partido está trazendo recurso para a cidade e que a gente tem que ser encarado com mais responsabilidade, senão fica difícil trabalhar dessa forma. Eu acho que aqui não é fazer oposição, mas a importância que é de trabalhar junto né, para que avançar a nossa cidade. A gente trouxe muito recurso para a saúde, para São Francisco, para as outras entidades aqui nessa cidade. Então, a gente trabalha dessa forma, né, porque o vereador ele não faz obra, mas o nosso papel de ir até São Paulo, de ir até Brasília e trazer recurso para que o Executivo possa trabalhar, nós estamos dando essa condição para o Executivo. Estamos lutando para trazer o bom prato aqui para a nossa cidade. Escrevemos jacareí no MIT, município de interesse turístico, que Jacareí vai receber em torno de 650 mil reais todo ano para investir no turismo da nossa cidade. Eu acho que isso tem que levar em consideração. Eu acho que isso tem que ter um respeito das ambas as partes. Não dá para dizer que os vereadores aqui estão de braço cruzado. Nós estamos trabalhando. Agora nós queremos ver também o crescimento da cidade. Por isso, Paulinho, permite-me, um acho que você está certíssimo. É, quando trouxe nós trouxemos aquela emenda lá milhão é, de 1.600.000 era para a construção do novo pronto-socorro municipal é, o projeto está por enquanto suspenso até se definir a a situação da santa casa porque se devolve para a irmandade ela passa a ser de novo uma entidade particular e você não pode ligar nada público a uma instituição particular eu acho que é uma situação que a gente tem que resolver logo. Eu já vou adiantar aqui, pelo que eu estou vendo no andamento do processo, que sou contra devolver aí a Santa Casa para a Irmandade. É, eu acho que a gente tem que lutar para municipalizar a Santa Casa de vez e que ela se torne o nosso hospital municipal. Senhor, o vereador Paulinho, pois bem não? rapidamente mesmo, eu vou corroborar aqui com a fala do vereador Rodrigo. Nós estamos abrindo mão de ter o controle do atendimento aos munícipes de Jacareí, aqueles acidentados, aquelas pessoas que precisam de cirurgia eletiva, abrindo mão para uma entidade privada. Né? Olha para você ver o transtorno que vai se causar. O pronto-socorro que era um, almejava a cidade ter vai fazer com que essa, esse repasse novamente para a Irmandade seja suspenso. Então, nós precisamos discutir muito esse assunto aqui da intervenção e da devolução da Santa Casa. Sim, compreendo, porque é, é importante essas discussões. Né? Plano de mobilidade urbana. Né? Agora que se formou o Conselho da Mobilidade Urbana, senão é, eu acho que amanhã, eu acho que é hoje que está sendo votado, se encerra as, as inscrições. Mas na realidade nós estamos vendo os bairros aí sofrendo. Né? Tem um senhor aqui que mora lá no Chácara de Guararema, a gente teve lá essa semana a dificuldade que é, então, se não tiver um plano de mobilidade urbana para a gente discutir em relação ao transporte na nossa cidade. Como que a gente vai caminhar? Como que a gente vai fazer? Questão da saúde. Não adianta a gente fechar os olhos e achar que está 100%, porque não está. Nós temos que discutir esse problema. Então, tudo isso envolve o quê? Envolve a Câmara Municipal, envolve o administrativo, envolve o executivo. Né? E a gente sempre esteve aberto aqui para discutir isso, porque eu acho que isso que é importante. Nós queremos, sim, que a nossa cidade cresça, que dê melhores condições para a população, mas tem que crescer de uma forma ordeira, de uma forma responsável. Essa é a realidade que nós temos que enfrentar. Então, eu acho que a gente vai discutir muito ainda em relação a isso, vereadora Lucimar, porque é importante, né? é importante a gente colocar o povo para estar também ciente disso. A gente está aí com esses problemas que houve aí em relação ao plano diretor, está parado. Acho que está se trabalhando para que faça, de fato, o, discuta o plano diretor da nossa cidade, para que a gente possa apresentar para a população de que forma que nós queremos que cresça a nossa cidade. Mas a importância de que a gente esteja junto para que a gente possa discutir melhorias para a nossa cidade é muito importante. Né? Eu acho que a gente está toda à disposição. Para discutir né, os problemas da nossa cidade. Então, a gente tem que ver a cidade num todo. A gente tem que olhar a cidade num todo, para saber o que, que ela precisa, como que vamos fazer, o que, que vai ser discutido. Eu acho que é nesse momento e a política está mudando muito. Né? Ela está mudando muito, as pessoas têm que ter essa humildade de sentar e discutir e ver o que precisa para a nossa cidade. Mas eu não quero me estender mais, né, porque parece que tem um projeto importantíssimo da doutora Márcia. Né, que vai ser votado agora, que a gente vai também estar tá analisando. Eu nem sei porquê, né, me parece que esse projeto é para ter votado na sequência, não sei se houve um, um probleminha aí que, que deixou para o fim, a gente tem algumas pessoas esperando. Eu acho que, com todo respeito, né, eu vou me encerrar por aqui para que possa ser apresentado esse projeto, para que a gente possa apreciar também. O projeto continua em discussão. Não havendo mais nenhum vereador desejando discutir a matéria, peço ao primeiro secretário que proceda a votação nominal do projeto na forma regimental. Como vota, o vereador Valmir do Parque Melua. Meu voto é favorável. Como vota, o vereador Aderbal Sodré. Favorável. Como vota o vereador Alildo Batista? Favorável. Como vota o vereador Fernando da Ótica Original? Favorável. Como vota o vereador Juarez Araújo? Só justificando meu voto, senhor presidente, é, lembrando que é a primeira votação, né? Nós temos mais uma votação a semana que vem, já não é isso? Eu voto favorável. Como vota a vereadora Lucimar Ponciano? Favorável ao LDO 2020. Como vota o vereador Luiz Flávio? Eu voto favorável. Como vota a vereadora Doutora Márcia Santos? Favorável. Como vota o vereador Paulinho do Esporte? Favorável. Como vota o vereador Paulinho dos Condutores? Eu sou favorável. Como vota o vereador Dr. Rodrigo Salomão? Favorável. Como vota a vereadora Sônia Patas da Amizade? Favorável. Projeto de lei do Executivo número 15, barra 2019, dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária para o ano 2020 e dá outras providências. Autoria Prefeito Municipal Isaías José de Santana. Primeira discussão, aprovado por unanimidade, 12 votos favoráveis. Próximo projeto.